Pois é, pessoal, conforme a gente anunciou, a gente tem hoje a honrosa presença aqui com a gente numa live do general Adilson Giovanni Quint, é o comandante da 22ª Brigada de Infantaria de Selva, é, portanto, a mais alta autoridade militar, não é? Não só do Exército, mas a maior autoridade militar em território amapaense. General Quint, muito bom dia, seja bem-vindo aqui mais uma vez ao Conexão Brasília e à Diária FM. Bom dia, Kleber. Para mim é uma satisfação estar com você e junto aí com seus ouvintes aqui no programa. Pois é, hoje a gente pediu para o senhor dar uma atençãozinha para a gente, porque tem uma notícia de interesse público, que com toda certeza a confirmação pelo Comando do Exército da segunda edição da Operação Verde Brasil, não é? Perfeito. Ontem nós tivemos aqui a presença do novo comandante militar do Norte. Como você bem sabe, o Exército divide o nosso território brasileiro em áreas de jurisdição militar, e a área do Comando Militar do Norte, ela abrange todo o estado do Pará, Maranhão, Amapá e o norte do Tocantins, particularmente aquela região conhecida como Bico do Papagaio. Então, o general Negrais esteve aqui ontem, fez questão de vir de Belém e nos reunimos, na verdade, com o vice-governador, que está respondendo pelo governo do estado, e outras autoridades, o próprio Coronel Carlos, da Secretaria de Segurança Pública, e nós conversamos sobre esse assunto, né, Verde Brasil 2 especificamente, né? Abordamos outros assuntos, como as operações as Forças Armadas continuam a realizar em todo o Brasil, particularmente a da Covid-19, mesmo que ela agora esteja num decréscimo, né, do número de casos, né? Mas o foco, como eu já disse, foi a Verde Brasil 2. Então, o general Negrais esteve aqui para mais uma vez sensibilizar o governo do estado sobre a importância de todos juntos, né? Não só o Exército, mas as Forças Armadas aqui presentes no Amapá, todos os órgãos federais e estaduais, né? E mesmo até em algumas situações municipais, para que todos possam trabalhar juntos, né, nessa operação Verde Brasil, que ela foi decretada pelo presidente da República e foi já prorrogada por mais algum tempo. Ela está prorrogada até o dia 6 de novembro e basicamente ele autoriza o emprego das Forças Armadas, né, em ações de garantia da lei e da ordem e também em ações subsidiárias. Particularmente o nosso foco será o combate aos focos de incêndio e aos desmatamentos ilegais. Esses dois pontos serão os principais durante toda a operação. Bom, general, enquanto a gente conversa aqui, eu vou pedir para a nossa produção colocar no ar as imagens que a gente fez na última edição da Operação Verde Brasil. A gente cobriu também. E é isso bem que o senhor ilustrou, né? As Forças Armadas acabam tendo esse, digamos, poder de polícia, né? Não só o foco principal é o combate às queimadas ilegais, mas a ação de presença acaba aferindo uma ação de segurança, né? A sensação de segurança para a sociedade. Então, o senhor pode comentar as imagens que a gente está exibindo aí ao fundo? Perfeito. Eu esqueci de mencionar que o decreto ele abrange todas as áreas federais, né? Terras indígenas e em algumas situações, todos os estados da Amazônia Legal, tá certo? E mais naqueles casos onde os governadores queiram que as Forças Armadas atuem em outras áreas que não essas as citadas por mim, né? Nós naturalmente teremos essa liberdade de ação. Não é o caso totalmente ainda do estado do Amapá e nem do Maranhão, no caso aqui na nossa área de responsabilidade. O Pará já aderiu e a gente, mas com essa conversa que nós tivemos agora na quinta-feira, nós imaginamos que nós poderemos, né, trabalhar não somente nessas áreas, mas também nas áreas do nosso estado aqui do Amapá. Até porque a gente não tem notícia aqui de que a gente possa
está numa situação pelo menos parecida com o que está acontecendo lá no Pantanal mato-grossense, não é, general? Não, é verdade. A situação lá é um pouco mais crítica. Hoje até nós recebemos uma notícia que havia alguns focos de incêndio também aqui em cerca de 7 municípios do Amapá, ou seja, quase a metade. Então, nós não temos como confirmar essas informações, não sei qual é a fonte dessas informações. O fato é que nós, na próxima quinta-feira, vamos reunir todas essas agências para que nós possamos coordenar, né, as ações aqui no estado do Amapá. Isso é que é o mais importante. Aí eu peço a sua ajuda, né, para que nós possamos juntos fazer primeiro uma propaganda, uma publicidade, usar da comunicação, né, para realizar ações preventivas. Isso é o mais importante neste momento, que nós sabemos que o estado do Amapá ainda não possui um grande número de incêndios, graças a Deus, né? O período de chuvas aqui ainda persiste, principalmente na porção norte do estado, né? Mas então, antes que isso aconteça, é importante que nós realmente possamos conquistar mentes aí, corações e mentes, como chamamos, de toda a sociedade do Amapá, para evitar a propagação de incêndios. E nós vamos contar com as televisões, né, as emissoras de televisão, rádios, mídias sociais, a imprensa de uma forma geral, para que a gente consiga, nesse primeiro momento, conscientizar as pessoas da importância de se evitar a colocação de fogo, né, seja qual for a área, seja uma área privada, seja uma área do estado, uma área federal, enfim, nós temos que realmente colocar ações para que a gente possa evitar essa situação. E depois, numa outra fase, um pouco mais adiante, nós partiremos para ações talvez repressivas, onde a Polícia Federal, onde o IBAMA, ICMBio, né, e a própria Polícia Civil, com os seus peritos, possam ter uma atuação um pouco mais concreta, inclusive se a parte de conscientização não der certo, que se passem as multas ou as ações que sejam necessárias para a gente cumprir essa importante missão, né, de evitar as queimadas e os desmatamentos ilegais. Ah, sem dúvida alguma, o senhor já deu mote aí. É uma questão que tem um componente cultural, né, infelizmente, do hábito, né? Ah, claro, uma discussão infindável. Isso está muito ligado também à rusticidade do trabalho do produtor rural. Às vezes não tem a mecanização adequada, acaba adotando o método da queimada, mas até eles, já hoje, com as agências como a Embrapa, né, repassando conhecimento de que a queimada acaba empobrecendo esse solo, não só o risco de passar além do limite, mas que bom que o senhor está, o exército, as nossas autoridades estão dialogando para se antever e traçar um planejamento estratégico para essa ação. Obrigado e parabéns, viu, general? Eu que agradeço. Aproveito para enfatizar mais uma vez a importância, né, da nossa reunião na quinta-feira, o doutor Jaime, né, e o próprio coronel Carlos, falando naturalmente em nome do governador, colocaram todos os meios à disposição das Forças Armadas, particularmente o Exército aqui, na coordenação dessas atividades que nós vamos começar efetivamente a partir da próxima quinta-feira. Eu aproveito aí para lhe convidar para estar presente, né, e na outra quinta-feira, ou seja, também daqui a cerca de 14 dias, 14, 15 dias, nós faremos uma outra reunião onde nós já poderemos traçar algumas estratégias, né, visando as ações futuras. Essa é a nossa intenção. Tá bom, Kleber? Tá, joia. Muito obrigado por sua atenção. Quem mandou um abraço para o senhor na semana passada foi o seu colega, o general Alexandre. Passou aqui pelo 34 Bis e agora que já está lá em São Gabriel da Cachoeira, ele já está dizendo que a 2ª Brigada de Infantaria de Selva é a mais operacional da Amazônia. Deu uma cutucada aí no senhor. Tá, joia. Muito obrigado, viu? Muito obrigado aí, muito obrigado pelo abraço. E a gente conta com o apoio de vocês aí sempre, tá bom, Kleber? Céu, um grande abraço. Bom final de semana para todos aí. Para todos nós. Nossos ouvintes, e já pedir que eles possam fazer a sua publicidade,
junto às crianças, principalmente, que isso aí eu acho que é muito importante para que elas no futuro já tenham essa consciência, coisa que talvez hoje, né, essa geração é um pouco mais velha não teve a oportunidade, tá bom? Muito obrigado, bom final de semana. Elas são excelentes agentes multiplicadores de qualquer trabalho de conscientização. É muito bom realmente colocar a criançada nesse projeto. Um abraço, bom final de semana. Um abraço, até logo, obrigado.